Ah, você tem que tomar, gravar o Alan tomando Red Shot. Já estou gravando. Fala aí, Alan! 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 Al! Alan! Opa! Steve! Steve! Marcelo! Caralho! Muito mítico esse Alan, hein? Tá gravando essa porra? Tá gravando essa porra. Ô, não pode falar palavrão, cara. Onde tá no espaço? Pode falar palavrão. Tá gravando, Oi! Sério, bom, pela primeira vez, gente. Toca aqui, nossa, toca aí. Nossa, que coisa bonita! Tá muito lagado. Não entra no meu quarto agora que eu tô gravando vídeo. Léo. Gente, vamos diminuir o linguajar, que esse conteúdo é nível. Tá? Nossa, Lúcia, você vem aqui e tacar sua sentinela, nós ganha. Ah, o cara veio. Tuxi. Ah, eu vim trollar o outro time. Ah, filha da puta. Moça! Nossa, ele fala assim, não, gente, vamos dosar o linguajar. Ah, tem jeito, ô filho da puta. Velho, eu matei um cara, eu não sabia que ele é sniper. Eu achei que ele era do meu time, atirei nele, é o padeiro. Matei o padeiro de Hogwarts, velho. Padeiro. O André acabou de matar ele também. Opa, errou. Ah, o padeiro agora come é minha... Come here, negados, estou aqui no Dutz. Esse padeiro agora é minha beat, cara. Entendeu? Estou aqui no Dutz. Opa, morreu! Opa! Isa, seu namorado tá pagando um pau. Morreu também, morreu! Oi, Isa! Morre. Fala oi pros seus inscritos. Nós temos uma convidada especial que não está jogando. Raul da empilhadeira matou eu. Eu tomei no cu, eu tomei! Eu preciso de vida! Dessa para minha vida, maldito! É, você não é rapper, né? Ai, caralho. Você não é rapper. Eu sou o que eu quero ser. Eu sou o caçador de spider. Não. Tá me entendendo? Não. Tá curtindo o bagulho? Não. O bagulho é louco. Olha o spy tentando me matar. Ali, eu sabia que era um spy. Se eu colocar a sentinela, é legal. Cadê eu, velho? Não apareço. Eu sou muito ruim, velho. É habilidade, cara. Macaco azul. Ela bate na dispensa, fica batendo. Bate. Macaco roxo. Gente, vamos fazer perguntas pro PC? Vamos. Vamos lá. Faz as perguntas pro PC que o PC vai responder depois. Morri. PC. Eu morri. Qual é a sexualidade do Léo? Não sei. Pergunta pras minas do rolê. Hétero. É fêmea ou macho? É macho ou fêmea? Opa, roubei o lugar do cara. Vai, próxima pergunta. Tem alguém protegendo a maleta lá? Faz uma pergunta, Alan. Tem alguém protegendo a maleta? Ó, Spy! Deixa eu pensar. Computador. PC. Vai, Alan. Computador. É PC Corolho. O que você acha das lixices do Léo? Vê se tem algum problema. Deixa ele ser feliz. E vão pegar cocotas. André, sua vez. Nossa, alquimista. O que André, sua vez. O que é o seu? Eu quero saber a resposta. É, ele vai assistir o próximo vídeo e dá um like favorito. Você nem postou o outro vídeo. Eu sou feio, idiota. Léo, você já tá acabando o vídeo, Léo. É? Já que tá acabando o vídeo. Eu vou morrer. Não, velho, vou cortar muito do vídeo as partes que a gente não fala. Entendeu isso, velho. Tem que mostrar as partes que eu tô matando gente. Feio. É, PC, o que você acha da teoria da relatividade relativa? Relativamente relativa. É, boa. Esse tipo de pergunta é boa, cara. Nossa, Matheus, não é muito idiota. Por quê? Ah, velho. PC. Como? Não. PC, numa instituição de ensino tão vulgar como a Corleone... Em que classificação ela fica relativa ao preço do petróleo? E aí, carinha que mora logo ali, passa um dólar. Aí sim, cara. Você vai me deixar chapado de tanto editar, velho. Agora eu tenho... Ninguém me pega, hein, Kamen?
Nossa, que idiota, mano. Eu morri pra mão do Heavy. Ai não, eu tô morrendo. Ai, morreu, eu vou morrer. Ah, é uma dúvida que essa é a última que vocês fazem. Depois a Isa tem que perguntar pro PC. Posso fazer uma pro computador agora? Pro PC agora? PC, se fosse pra você ouvir uma horde de Justin Bieber e ter que remover um componente principal seu, qual componente seria? Meu cooler. Essa foi boa, essa foi boa. Vai, Isa, tenta fazer uma pergunta que eu com certeza ponha no vídeo. O que leva você a ter amizade com o Matheus, com a Lô e com o André? É culpa do Léo que adiciona esses caras. Daí eles aparecem como amigos. Choro. Nohá! Aí sim, ela faz perguntas boas. Você tem um bicho aqui. Sai, bicho! Tem um bicho aqui, pera aí que eu vou matar. Se você gostou do vídeo, clique em gostei e adicione aos favoritos. Assim eu vou ter o meu próprio programa. Tchau.